como negar Interlagos? Como não dar atenção pra esse lugar que pra gente é tão especial, né? É tão raro. Drop top on the whip, dab a ranch on the chips. Ice cream gave her chills. Too much cash pay the bills. I make a ride Mercedes. I can afford the latest. Baby, ignore the raiders. Just pull up, we pop out, we rage. Então eu não consigo me ver em outro lugar diferente, até porque, como é raro a gente andar, a gente tem a possibilidade de fazer outras coisas em outros momentos da vida. Mas quando aparece uma oportunidade dessa, não tem como deixar pra, não tem como deixar pra depois, entendeu? Points, yeah. Mega. Mega, mega, mega. Room is back. You beauty, that is P1 in Brazil, dude. That is P1 in Brazil. Você é P1 no Brasil. Você é P1 no Brasil. Chico Land, que foi o homem que abriu as portas do voo brasileiro no exterior, uma forma de homenagem a ele, de que esse S seja chamado o S do Chico Land, a curva do Chico Land. É você sair da realidade, é você viver como assim, fim de semana de sonhos, distante de tudo. Quando você entra dentro do carro, você não ouve mais nada, só ouve o barulho do motor, e é você, a pista, o carro, como se você estivesse fazendo meditação a 200 km por hora. Quem quer morrer na cama não corre de automóvel.